pessoal, hoje a gente vai fazer uma receita maravilhosa aqui no nosso norte de Minas, Taiobeiras, aqui todo mundo ama de paixão. É a bolachinha de goma. Não sei como chama nessa cidade, aqui a gente chama bolachinha. Vou passar a receita aqui, o que a gente usa, os ingredientes, né, da nossa receita. Eu vou usar duas dúzias de ovos, caipira aqui um pouquinho de grande para não ficar muito vermelho. Pode ser caipira ou só de grande, não tem importância. Vou colocar um coquinho ralado que eu amo, 1 quilo de açúcar, vai 1 quilo de trigo, a gente vai usar um pouquinho de óleo e a manteiga, nossa manteiga de gado, né? E a nossa goma, eu vou usar um prato, a nossa receita, tá bom? Quem não vai fazer um prato, faz meio, mas pela quantidade, eu vou fazer um prato para as pessoas que querem fazer meio, já ficar fácil também para tirar metade, sabe? E nós vamos fazer no fogão a lenha, ó, no forno a lenha. Então, nós vamos, já tá acesinho aqui, já tá bem adiantado o fogo pra gente começar a amassar. Então, pra gente começar, vamos usar uma vasilha, né, mais espaçosa. Colocamos aqui a nossa goma. A gente vai colocar 3 copos de óleo e 1 de manteiga, tá bom? Então, aqui nós estamos usando um prato de goma. E aqui, gente, a gente... né, o pessoal vende mais é prato. O prato dá o quê? 2 quilos, né? 2,5 kg. 2,5 kg. Então, vamos lá. 3 de óleo. E a gente vai colocar a manteiga aqui, que fica um gostinho mais especial. Um gostinho mais aqui de Minas. Fica bem gostoso. Colocado o óleo e a nossa manteiga, vamos mexer. Uma mexidinha, uma escaldadinha. Quem gosta de bolachinha aí, gente, eu amo, é o que eu mais gosto. Biscoito, no meu canal aí, gente, tem, ó, receita de biscoito de seringa. Eu tenho de rosca, uma rosca caseira maravilhosa aí, ó, poucos ingredientes, né, bem prático, bem econômico. Então, quem tem que fazer salgado, queijo. Então, aqui eu tenho várias receitas de culinária. E do pessoal aqui também que eu gosto muito de escutar, visitar e conhecer a história de pessoas aqui da nossa região, da nossa lagoa aqui do nosso norte de Minas. Vamos lá, agora a gente vai colocar o trigo. A gente colocar 1 quilo de trigo. Você vai colocar tudo? Deixar um pouquinho. A reserva um pouquinho, mais ou menos meio copinho. Pouquinho, você vai colocar quase tudo o trigo. Olha, vai ficar um pouquinho aqui, né, pra reservar, pra gente precisar colocar na mesa pra fazer formar as bolachinhas. Então, vamos lá, a gente colocou o trigo, 1 quilo de trigo. Agora a gente vai colocar o açúcar também, 1 quilo, 1 quilo de açúcar. E eu gosto muito de colocar o... Ficar doce demais, meu Deus. Então, tira um pouquinho. E eu vou colocar um coco ralado. Coco ralado é a critério, porque eu gosto de coquinho ralado. Sem graça. É um pacotinho pequeno. Quem gosta de mais coco, põe mais, né? Vai a critério. O coco ralado é se querer, gente. Vamos lá. Eu gosto. Agora a gente vai mexer. Para daqui a pouco a gente colocar os ovos. E nós vamos colocar uma colherzinha, gente, de pó royal também, ó. Para ajudar. E agora vamos colocar aqui, gente, os ovinhos, tudo na vasilhinha separada, né? Pra gente, daqui a pouco, colocar na nossa massa. E aqui tudo colocadinho aqui, os ovinhos aqui, ó. Vamos lá. A gente despeja a metade, não vai pôr tudo não, gente, ó, coloca. Aqui tá metade dos ovos, então a gente vai mexer, né, com os outros ingredientes, só a metade, né, pra ver como vai ficar a massa e depois a gente vai colocando a outra quantidade aqui, ó. A outra tá aqui a metade, a gente colocou metade, né, depois vai acrescentando aos poucos. E mexendo até dar o ponto, né. Porque tem vezes que usa as duas dúzias, tem vezes que tem que colocar, depende dos ovos também, né, os ovos for um pouco menor, caipira mesmo, tem que colocar uns 2 a mais. Se for de grande, tem hora que 2 a menos, né? Então,
A gente tem que tomar cuidado nessas coisas, pra saber o ponto. Agora vamos mexer. Aí vamos colocar os outros. E agora vamos mexer com os outros ovos. Vai ficar bem vermelhinho assim, gente, porque, né, a gente usou caipira e um pouco de grande, né, que aqui a gente já tem as galinhas, já bota, né, a gente já faz as receitas, né. Aqui tudo é assim, a gente aproveita tudo na roça. E vamos mexer, tem que ser com a mão, gente, que é melhor, ó. Já tá quase, né? E vai mexer devagar, gente, ó. Devagar, vai mexendo, né, ó. Porque fica meio pesada a massa, né? Porque aqui a gente colocou só o óleo e os ovos, né, assim. Não vai água, né? Então, fica meio pesado pra você tá misturando o trigo, né, e o açúcar. Pra criar a massa. Aqui já tá o ponto, ó. Ela mais uniforme, mais durinha assim. Porque depois ela já vai, né, chegando. Vou experimentar aqui um pedacinho, ver se tá bom, né? Tá bom. Sal tá bom. Sal não, açúcar, né? Açúcar tá bom, pode ser muita torção. Fica 1 quilo, fica muito bom. Açúcar, A gente toma café. O açúcar. E aqui tá o ponto, ó, da nossa massa. Daqui a pouco a gente vai abrir. Vamos untar, gente, ó, as assadeiras. A gente usa aqui uma manteiguinha, né, pra não empretar. Que óleo geralmente empreta aqui, ó. Então a gente coloca uma gordurinha de porco ou então de manteiga. A gente tá usando manteiga, né, untar todas com a manteiguinha. Agora numa mesa, né, a gente vai abrir. Coloca um pouquinho de trigo, ó. Aqui foi mais ou menos a metade da massa. Não, só um pouquinho. Menos da metade pra gente poder abrir com rolo. A gente vai usar 1 litro. Eu vou tirar um pedacinho pra gente aqui, ó, abrir agora na mesa. Por isso tem que guardar um pouquinho do trigo, gente, pra gente agora usar aqui, ó. A gente tem um rolinho aqui improvisado, né? É 1 litro. A gente lavou, né? Bem lavadinho. Agora vamos abrir pra fazer as bolachinhas. Aí, ó, gente, a finura não muito fina, né? Agora a gente vai começar aos desenhos. Quem tem aqueles desenhos que quer fazer, só que demora mais, né? Assim, tem criança que gosta daqueles coraçãozinhos, estrelinhas, né? Dá pra fazer. Tem os moldezinhos, né? Aqui a gente faz assim, ó. Abre, vai cortando. Daí fica um quadradinho, um triangulinho. Esse bolachinho é bom que é prático, não suja muito, né? Uma coisinha mais prática da gente fazer. Por isso que é bom colocar o trigo, tá vendo? Pra não grudar embaixo. A gente polvilhar, né? Na mesa. Porque as mesas de pedra mesmo também, tudo gruda. Daí você tem que colocar, dar uma polvilhada com trigo embaixo. Pra poder cortar. Aí agora a gente faz as tirinhas, daí já começa a cortar, ó. Bem rapidinho. Assim é mais prático. Agora quem querer fazer os moldezinhos fica difícil, porque você vai ter que pegar aqueles outros pedaços, né? E tornar... Passar de novo no cilindro, né? Ou no litro. Assim fica mais prático, ó. Um triangulinho. Quem querer também, gente, ó. Dá pra fazer assim, ó. Dá uma marcadinha, fica bem bonitinho, ó. A bolachinha. Um desenho. Ó, fica bem bonitinho, ó. E agora vamos colocar aqui, ó, as nossas formas que a gente untou. Vamos arrumar, não colocar muito pertinho da outra, né? Mesmo espacinho.
Daqui a pouco a gente põe pra assar. A gente já colocou aqui, a gente vai colocando esses aqui pra assar. De uma em uma. E bora lá no forno. Tem que buscar lenha. Agora a gente vai abrir e fazer os mesmos processos, né, que a gente fez com as outras massas. A gente vai dividir e vamos fazendo aos poucos, né, pra ir assando. Enquanto tá assando lá duas assadeiras, a gente vai abrir aqui e passar mais duas. Daí o processo mais ou menos tem mais, vai ser mais um, então de 4, né? 4 vezes mais ou menos é o tanto que a gente vai abrir pra fazer as bolachinhas. Agora a gente vai cortar, mesma coisa a gente vai fazendo o processo. Cuidado com a mão. Né? E vamos lá. Não filmamos. Tem essas forminhas aqui também, ó, que é bem bonitinho, tá vendo? Que a gente compra, sabe? Dá pra fazer, ele aperta, sai. Daí dá pra servir, igual a pessoa fazer um chá de bebê, um aniversário, querer uma bolachinha de entrada, pras fogueiras, né? Dá pra fazer, só que daí você vai ter que depois aqui tornar, tirar, amassar e abrir. E ali não, ali é mais prático, né? Que você fez, já cortou, né? Tá pronto. Mais prático, né? Daí vai a critério. Quem quer uma coisinha mais sofisticada, mais bonitinha, ó. Aqui tem fica uma coisinha mais bonitinha, ó. É a critério. Agora a gente vai cortar. E já vou mostrar como que tiver lá. Já tá quase bom a primeira forma. É rapidinho, 10 minutinhos. Já vou dar uma olhadinha lá pra ver como tá a primeira forma. E a primeira assadeira aqui já tá pronta, né? Já deu vontade de beber café aqui, gente, ó. Já vou com o café aqui pra mim já experimentar. Pra ver como que tá as bolachinhas. E aí, terminado de assar as nossas bolachinhas, ó. Eu gosto dela bem mais douradinha. Um cafezinho maravilhoso, ó. E agora é só a gente tomar um café. Espero que todos vocês tenham gostado da minha receita. Quem fez aí, ó, curte, comenta. Quem conseguiu fazer, quem gosta dessa bolachinha aqui de Minas Gerais. E bora tomar um cafezinho, comer uma bolachinha e fazer aí, gente, ó. Até a próxima, se Deus quiser.